Lay down again, see flying leaves. Sunsets and wind blows, I breathe a dream, drifting up from my senses. And that just felt alright. I'll do it again till I feel free. Eram umas músicas super calminhas, que tipo, eu deitei no sofá, começou a chover, apaguei. A ideia da música é isso, tipo, som de chuva. É por isso que o violão, aí eu juntei esse riff de violão que eu já tinha com essa ideia e fiz assim. Então, por isso que tem essas ambientações aí que eu coloquei, tipo uns trovões, caralho. Trovões e caralhos. É. E o resto, e aí a ideia da música é você adormecendo com o som da chuva e começando a sonhar. Entendeu? A música tem que ir conduzindo você sem muitas pancadas, tem que ser mais, por mais que tenha peso, que seja mais fluido. Esse bombom aí, no segundo compasso pode ser, né? No primeiro eu sei. Vamos fazer ela inteira de novo, né? Aí pode
teria nada de batalha então. É. Essa parte faz muito sentido. Meu Deus, vamos ter que regravar esse silêncio, cara. É. Hã? Aí só. Aí só apagar tudo que eu fiz a partir daí. Repetir. Ó, aí eu vou querer a sua opinião de produtor. Seguinte, aí vai ficar uma parte que entra só a introdução de novo, que é. Se eu fizer isso aqui. Ou o som, ou o fade-in acaba antes de entrar o dó, isso vai mudando, vai mudando. Aqui mais uma vez, eu ia acabar aí, vai deixar só o violão, entendeu? Vai lá, continua. Isso. Agora a gente vai dobrar. Também não facilita, hein, mano? Peraí. Eu só sou o julgador. Quem compôs a música não foi você. Aí. Deixa eu ver. Calma aí, memória muscular é demais. É. can see flying leaves, sunsets and windows. I breathe the breeze, and this time I confide in
Ô, caralho. Deixa eu fazer isso. Ai, por quê? Just felt alright. Essa foi a frase mais gay que eu já gravei na minha carreira. It's been a long day to end up here. I'll do it again till I feel free. Caralho, esqueci a letra. Everywhere. From a distance of thunder roars announcing the storm. Breathing out from my senses, flash of light all around. Diving into myself and all I hear is the sound. The sound of rain. The sound of rain throughout my way. Vai aí até o